Rapaziada, tem coisa que não dá pra entender. É, assim, óbvio que eu não sei quando isso foi feito, mas a pergunta é: por que fez isso, cara? Por que fez isso? Tá começando uma moda, agora, lá na gringa principalmente, de ostentação não é você comprar um adesivo caro e colar numa skin, né? Não. Isso não é ostentação. Ostentação é você raspar um pouco o adesivo caro. Só pra você falar, ah, eu raspei. Raspei um adesivo aqui de 20 mil dólares e deixei ele todo fodido. Vou mostrar uma skin pra vocês que, assim, a skin tá sendo anunciada por 1.500 dólares. Já tá o ponto. Aqui, ó. A skin é essa. O cara raspou 4 dos adesivos mais caros do CSGO. Y by Power. São, eu acho, 3 não holográficos e 1 holográfico. Esse 1 holográfico, adesivo desse solto, custa em média aí 40 mil dólares. Os não holográficos custam em média aí 2.500 dólares cada. Ou seja, dá um total aí de, mano, dá mais de 50 mil dólares, tá ligado? Dá mais de 50 mil dólares. E podemos ver que o cara... Ah, mano, é surreal isso, mano. Não dá pra entender, não dá pra acreditar. Sério. Repito, é bem provável que ele não tenha feito isso. Deve ter sido feito no passado, quando o adesivo era baratinho. O nome aqui da skin, ó, Ferrari Riscada, Ferrari Raspada, sei lá. Mano, ó, guys, eu copiei aqui a Alp, mesmo pattern, os adesivos todos com o mesmo desgaste. É isso, tá ligado? Tipo, 1.500 dólares. Assim, será que eu compro? Bem, se vocês quiserem, deixem muito like aí, e aí eu posso ver de comprar, mas, mano, eu não achei legal não, tá ligado? Eu compraria só pelo hype, porque tá uma merda isso daqui. Por que fez isso, cara? Me explica.